que você aprendeu sobre dinheiro? Dinheiro é sujo, rico é ladrão, as pessoas só ficam ricas através de heranças ou se forem desonestas. Se você tem essas crenças, eu te dou uma dica. Mude seu modo de pensar, porque você jamais conseguirá atingir um nível maior se você não mudar essa mentalidade. Você acredita que política é tudo ladrão? Política é desonesto, político engana as pessoas. Se você teve uma experiência negativa com políticos, eu até entendo a sua fala. Mas cuidado, existem muitas pessoas honestas ainda por aí, querendo fazer o que é certo, que não dão rasteira nas pessoas e não utilizam a política para chegar no meio